Tarzan. Não tá falou? Ali tá! Ô pai, por que você tá gravando aqui? Você tá achando que é série de vídeo? É, ué. Ó, isso Tá daqui... todo mundo de sapato, né? Eu... Cuidado que aqui tem muito espinho. Esses espinhos são mortais. Imortais. Imortais. É impressão minha ou a gente tá... Correu! Sobe. O quê? Vixe Maria! Aí tinha um bicho. Tinha um jacaré ali que ele correu. É por causa do horário, que é a floresta perdida do jacaré. Esse horário ele se esconde. Olha lá! Corre! Cadê o tiro? Cadê o tiro da arma? Atira! Mas que ele já foi embora. Não foi. Olha lá. Ele tá no canto lá. Só espera ele levantar a boca que a gente atira. Eu acho que ele foi pra lá. Eu acho que ele tá aqui embaixo da gente que a gente nem viu. Vamos. Vamos embora? Ô, bem, nem começamos, você Opa. já tá embora? Deixa eu lá. Vai lá. Eita. Tá ficando sinistro. Eu Opa. acho que a gente enrolou. Tá gravando? Tá achando que aqui é sala de vídeo, né, caramba? Não, mas não é. Vai que vocês pegam um jacaré. Ou o cipó. Aqui, ó. Pra vocês escalarem o cipó. Aqui, ó. Ou o cipó aqui, ó. Ó. O que é isso aqui? O que é Cadê isso o aqui? cipó? Tá Esse, cheio ó, de espinho aqui. Esse aqui é espinho, tá vendo? Ó. Esse é espinho. Cuidado. Nossa.